não vê. O riso não vê. Não vê a utopia. E tudo acabou. E tudo fugiu. E tudo mofou. E agora, José? E agora, José? Sua dor de palavras. Sua dor em jejum. Sua biblioteca. Sua lata de ouro. Seu eterno de vidro. Sua incoerência. Seu ódio agora. Sua chave na mão. Quero abrir a porta. Não existe porta. Quero morrer no mar. Mas o mar secou. Quero ir pras minas. Minas não há mais. E agora, José? Se você gritasse. Se você gemesse. Se você tocasse a voz venense. Se você dormisse. Se você cansasse. Se você morresse. Mas você não morre. Você é duro, José. Sozinho no escuro. Qual bicho do mato? Sem agonia. Sem parede nua. Para se encostar. Sem cavalo preto. Que fuja, galo. Você morre, José. José! José!